Oi, gente! Eu sou a Agnes Mello. E eu sou a Cherry Bella. E hoje, gente, como vocês estão vendo, né? Nossa, que diferente, porque você está com uma convidada. Porque eu inicio aqui, agora nasce, Bella. Ó, o debut de milhões. Pois é, né? E o que que nasce, galera? Um quadro novo! Agnes convida! O que que eu vou fazer nesse quadro, né? Vou convidar uma pessoa, né? E eu vou, né? Geralmente as pessoas que eu vou convidar são meus amigos. Acho que vai ser difícil convidar um inimigo, né? Eu vou convidar um inimigo pra minha casa, amiga? Não faz sentido, né? A não ser que seja pra... Se dá view, né? Se dá view, quem sabe? Nossa, faz um vídeo assim, ó. Convidei minha inimiga pra vir na minha casa. E olha no que deu. Não, gente, Mas você tem inimigos? Ah, eu não considero ninguém inimigo, mas provavelmente tem gente que não gosta de mim. Sempre tem, né? Nem Jesus agradou a todo mundo, quem sou eu pra agradar? Para minha casa e olha no que deu. Aí tá eu assim no chão, toda espancada. Mas enfim, gente, no que eu vou fazer? Eu vou convidar uma pessoa, vou falar um pouquinho sobre ela tudo, tipo, no caso a Bella também trabalha, né, com a internet. Enfim, basicamente a pessoa vai contar um pouco sobre ela, né, também depois ela vai contar como a gente se conheceu. Sempre vai ser assim, vai ser nessa dinâmica o canal. Você tá gostando, amiga, nossa, até agora? A nossa história é muito louca. É muito louca? Galera vai Mas gostar. Você tá gostando? Uhum. Da dinâmica do Sim. quadro? Então beleza, se ela tá gostando é o que importa também. Quero saber de vocês aí nos comentários também. E no final eu vou separar 5 perguntas pra pessoa que eu convidei responder. Perguntas que vocês fizeram. Ai, Agnes, como assim? Gente, por isso que eu falo, sempre fiquem atentos ao meu Instagram, aos meus stories. Por quê? Adiciona aos favoritos. Sim. Que vai aparecer. Por quê? Hoje mesmo eu lancei lá, tipo assim, hoje, no caso, hoje quando eu tô gravando o vídeo, porque agora que foi postado pra vocês, já foi, já faz um tempo, né, Bella? Ah, é. Fala pras pessoas do futuro. Isso é a Agnes do futuro que vai falar pra vocês. Basicamente é isso. Então, tipo, eu lancei uma caixinha de perguntas lá e vou escolher 5 perguntinhas aqui com a Bella pra ela responder no final. Então vamos começar a falar sobre a Bella. Eu tô ansiosa pra saber quais perguntas. Eu também tô. Vamos começar de você contando um pouco sobre sua história, porque você nunca contou sua história pra mim. Quem era pequena, Bella, Isabela, me conte tudo, assim. Ah, eu vou... Coisas importantes sobre a sua história pra você chegar, pra você... O que que você fez até chegar aqui? Quem você é hoje, com o que você trabalha, tipo, eu quero saber essas coisas sobre você. Conta pra gente. Eu vou tentar dar uma resumida, né? Porque senão... Não, é uma resumida. Conta um pouco da sua infância, sua adolescência, o que você almejava, pra, enfim, ser o que você é hoje e trabalhar com o que você trabalha. Basicamente um resumo da tua vida. Tá. Bora, quer saber, tô curiosa também. Então, vamos lá, vamos começar desde pequena. Uhum. Eu mudava muito de cidade, no estado de Santa Catarina, porque minha mãe é funcionária pública do estado, então ela tava bem no início da carreira quando eu era criança, né? Uhum. Então eu morei em várias cidades de Santa Catarina. Mas é que eu fiquei mais tempo, que foi onde a minha mãe se fixou, foi Criciúma. Morava até uns tempos atrás, né? Então assim, nas outras cidades pequenas que eu morei, eu estudava em escola pública, em todas essas cidades pequenas que eu fiquei pouco tempo, tipo 3 anos no máximo, foi o que eu estudei no máximo, morei. Eu me dei muito bem, fazia muitas vezes, tinha uma infância normal, assim, normal. Só que quando eu mudei pra Criciúma, lá a questão social já era um pouco mais complicada, assim, eu não sei o que acontece com a galera de Criciúma, mas... Ah, só sofri muito bullying. Sério? Assim, tipo, eu sofria muito bullying. Eu estudei primeiro no Colégio Marista, aí depois eu estudei num colégio que não é famoso, acho que não tem franquia, que nem Marista, mas... É um colégio. Depois me transferi para esse colégio católico, e era um colégio que a disciplina era muito rígida. E eu também sofria bullying, mas era algo mais velado, né? Até porque a disciplina lá era, tipo, bem maior rígida, né? Do que o Marista, né? E eu senti, tipo, era muito excluída e tal, e a minha infância foi meio dark, assim, por causa desse bullying. Eita, nossa. Mas foi com quantos anos você sofria bullying? No fundamental e médio, assim, fundamental 2, principalmente. Ah, tipo, você tinha quantos anos, mais ou menos? Acho que ficou pior, assim, dos 11 ao... Que é onde as crianças estão entendendo mais as coisas e começa a ser cruel, real, né? Acho que ali foi pior. Também sofri bullying, amiga, você não tá sozinha. Tá tudo bem. Tá tudo bem, olha como a gente é hoje. Linda. Mal da caralho.
caráter. Eu acho que, tipo... E a gente é linda? Linda, com certeza. Vai. Ai, eu nunca fui feia, gente. Gente, é brincadeira, tá? Eu infelizmente, não tenho autoestima tão boa pra me achar bonita assim. Mas a Bela é linda, gente. Ai. Comentem aí que ela é linda, porque ela é linda. Inclusive, eu fico muito feliz que muitas pessoas me comparam com ela. Falam que, ai, você parece a também, Bela. Ou a Bela parece a Agnes. Eu fico, ai, que fofo. Que eu acho a Bela muito bonita. Ai, obrigada. Então, tipo, eu vejo as fotos e eu realmente acho a criança bonita, a minha foto de ser criança. Só que na época eu me achava muito feia. Todo mundo falava que era feia, tipo, não era. Eu tenho isso, sabia? Eu me achava bonita quando eu era criança, tipo, da idade da Ai. Sim. Depois que eu cresci um pouco, até hoje eu me acho muito feia. Ah, tipo não, assim, é. Agora eu tô melhor. Eu confesso que eu tô melhor, né? A vida deu uma ajudada aí. Mas, tipo assim, quando eu, sei lá, tinha 11 anos até, sei lá, meus... Essa faixa, tipo, 10, 11, 12, 13, 14 anos. Eu me achava muito feia. Eu também me achava muito feia. E eu me acho até hoje muito feia nessa época. Não, eu olho as fotos hoje e eu acho bonitinha. Se não, você era bonitinha, porque eu me achava não, feia. Não, eu me acho feia até hoje. Sério? Eu olho assim e falo, caramba, tipo, o tempo me fez bem. Mas tem foto? Tenho, depois eu te mostro. Tá bom. Não vou mostrar aqui no vídeo, gente, eu me acho muito feia. Mas é real. Era feinha. Eu duvido, mas vamos lá. Conta um pouco de agora, né, misturado com a tua adolescência. Porque, tipo, não faz tanto tempo que você é adulta também, né? Então dá um resuminho aí dessa história de adolescência. Sim, com daí, a vida adulta. E daí eu cresci no colégio católico, né? Tinha muita influência da religião e era algo, assim, que eu não sentia que era meu lugar, assim. Eu me sentia muito saída, tipo, eu sentia que eu não pertencia àquele lugar. Eu tinha esse sentimento, era assim. Um alienígena. É, eu me sentia um alienígena. E eu mesma, tipo, também não me aceitava, porque assim, eu tentava me enquadrar nos grupinhos. Só que daí eu comecei a conhecer pessoas que eram fora no meu colégio, outros adolescentes e tal, que eram parecidos comigo, e eu, eita. E daí foi muito importante pra eu me aceitar, ver, tipo, ah, não sou tão estranha assim. Eu não sou, tipo, uma pessoa horrível, sabe? É. Eu tenho minhas qualidades, eu comecei a me conhecer melhor, e foi aí que ia ser importante, percebi, né? Você sentir uma conexão com outras pessoas, isso ajuda muito. É, e foi nessa fase que eu comecei, acho que com 14, 15 anos que eu comecei a descobrir meu estilo. E foi quando eu comecei a me descobrir mesmo, assim. Aí eu comecei a ter um estilo um pouquinho mais diferente. Mas, enfim. Ela tava bonitinha, da gente. Ela parecia uma bonequinha, ó. Eu achei tão lindinha. É muito fofa, para. Inclusive, gente, pra quem não conhece a Bela antes, ela tava com o cabelo bem parecido com o meu, né, Bela? Sim. Ela tava com o cabelo, só que o seu tava rosê, né? Era mais um rosinho. É, ficava entre loiro, o seu tá mais branco, o meu era mais loiro. E mais longo também. Sim, o dela era grandão, assim. E faz pouco tempo que você cortou, né? Porque o seu cabelo não era desse tamanho. Ah, cortei. E ela pintou de preto. Mas há um tempinho atrás, antes de eu pintar, ela tava com o cabelo assim. Aí quando você pintou de preto, eu pintei assim, né? Nossa, parece que foi até combinado, daí a gente nem sabia. Eu queria muito continuar com esse cabelo metadinha, mas o meu cabelo tive muito. Mas eu acho que você tá muito bonita, assim. Também. Obrigada. Ela parece uma bonequinha. Ah, é porque eu tive corte químico e... É, terror das alternativas. Aí eu tive que fazer alguma coisa pra deixar o cabelo respirar, cortar muito e repicar também pra dar uma disfarçada nos tufos quebrados, né? Voltando à sua vida adulta. Conte para a gente. Em relação à profissão, eu já quis ser muita coisa. Uhum. É, eu sempre gostei, tipo, de entretenimento, meio artístico, sempre quis fazer parte disso, mas eu tava, sentia que tava muito longe por morar lá em Santa Catarina e por ser muito tímida. Porque São Paulo, querendo ou não, é o coração de tudo, né, gente? Tipo assim, pra gente que trabalha com internet, tem que vir pra São Paulo, né? É muito difícil, assim, tipo, e naquela época... se você quer participar de eventos e tudo sempre, tem que vir pra cá, tipo, é complicado. É, e naquela época não tinha TikTok e tal, era só YouTube, só tinha YouTuber. Uhum. E era... mais fácil, né? Era, tipo... Não, era, acho que era mais difícil você ser, tipo, jovem, adolescente e começar com tá. um canal e o canal dar certo. Ah, não, isso era. Mas eu achei que era mais fácil, tipo assim, não precisa vir pra morar pra São Paulo, por exemplo. Ah, não. O pessoal não se locomovia, o pessoal trabalhava em casa real e na cidade onde nasceu. É que na minha muita gente. Era tipo assim, era só o YouTube que tinha de influencer e era muito zoado ainda. Se você fizesse vídeo, nossa...
antigamente. Hoje em dia não, hoje em dia todo mundo faz tudo. E é muito mais fácil viralizar por causa do TikTok. É, porque hoje em dia se tornou normal, né? Mas, bizarro, né, gente? Bizarro. Enfim, eu queria ser veterinária, porque... Eu também. Também? Eu também. Antigamente eu queria ser ou veterinária ou estilista. E aí eu escolhi ser mãe. Mas tô feliz do mesmo jeito. É porque, tipo assim, muita gente não entende, inclusive, né, gente? Tipo assim, eu falo assim, ah, não ia dar pra mim pagar uma faculdade que eu queria mesmo, que é a de estilista, porque a veterinária, tipo, eu tinha desistido, porque ia ter que estudar muito, e eu não sou muito fã de livros e estudar muito, eu então... Eu muito sobre a faculdade de medicina veterinária. Eu também. É punk, aí eu falei assim, mano, eu amo os animais, mas eu vou ajudar eles de outra forma, assim, não. E aí, porque, tipo, eu não ia aguentar, gente, eu sabia. E aí, tipo, a faculdade de estilista, né, que eu queria fazer, de moda, pelo que eu entendi, não tinha no Enem, alguma coisa assim, tipo, você tem que pagar mesmo, né, a parte. Ah, sério? É. Aí, eu acho que hoje em dia já tem. Acho que hoje em dia sim, mas na minha época não tinha. Não sei se hoje em dia tem, não sei se eu tô falando merda também. Mas, tipo assim, gente, eu sou uma pessoa que eu sou muito, assim, ruim de acreditar em mim mesma, que eu consigo fazer aquilo, sabe? Nossa, eu também. Eu também. Aí, tipo assim... Autoestima das gatas lá no chão. Aí, tipo assim, eu desisti. Eu queria muito ser mãe. Eu queria ser uma mãe jovem. Aí eu decidi ter uma filha. Tipo, fiz contas, tudo. Tava com uma pessoa que eu achava, né? Achava que era legal. É, acontece. E a gente planejou, teve... Enfim, foi bizarro, mas é isso. É, eu também. O meu primeiro namoro, eu tinha certeza que ia casar com ele. É, não foi meu primeiro namoro. Porém, era uma pessoa que eu real confiava. Tanto que eu, né, quis ter um filho. Só que deu tudo errado, né, gente? Vocês sabem, né? Quem acompanha aí eu um tempo... Agora deu certo. Agora deu certo. Quase casado, noivo. É, então vamos passar pra parte das profissões, né? Eu queria muito ser médica veterinária. Eu tava, tipo, decidida, assim. Eu fui visitar alguns hospitais veterinários. Por que que eu fui fazer isso? Aí eu vi assim, eu não vou aguentar. Ah, os bichinhos morrendo? Machucados, tava falando. Ai, não, verdade. Ai, ela tá quase chorando. Aí eu desisti por causa disso, só que eu desisti. Ah, não, mas é pesado mesmo. Eu desisti em cima da hora pra decidir o vestibular que eu ia fazer. Porque eu até os vestibulares que eu tinha feito de experiência, eu tinha feito pra medicina veterinária. Caraca. Eu já sabia, tipo, quais faculdades eu ia passar e quais faculdades eu ia ter que, tipo, me estudar muito mais pra eu conseguir passar. Caraca, é, tipo... inclusive passei em algumas. Nossa. Mas enfim. Que doideira. É, mas pelo menos você viu que não era pra você e desistiu antes de começar a real, né? Aí eu assim, agora o que que eu vou fazer? Daí quando eu fiz meu intercâmbio, quando acabou o ensino médio, mas eu fiquei um mês só, né, gente? Por questão de, tipo, é muito caro ficar mais. Então eu fiquei um mês na Inglaterra. E eu não conhecia o negócio de au pair, você conhece? Au pair? Au pair é um intercâmbio pra quem não tem muito dinheiro, inclusive fica a dica. Mas você... Sério? Vai... Que legal. Você vai trabalhar de babysitter, né, de babá na casa da família. Nossa, e daí não. Você vai ganhar um dinheiro de ajuda pra... Só é ruim se a criança encapetada, né? Aí é ruim. É, mas fora isso é de boa. Mas você pode pegar uma família com muitos filhos também. É, nossa. Quem não tem muito orçamento, né? E quer tentar a vida lá fora, nossa, né? Se eu soubesse, eu tentaria. Mas enfim. Aí eu fiquei um mês ali fazendo intercâmbio. E eu pensei muito no que eu ia fazer, né? Porque eu tinha acabado o colégio. E eu visitei muito museu, muita coisa relacionada à arte. Assim, mano, eu quero estudar arte. Quero entrar na arte. Eu amo muito. Então, eu queria muito. Aí eu queria fazer faculdade de artes visuais, mas a minha mãe não deixou. Aí a minha mãe não deixou. Tipo, não, você tem que escolher outra coisa. E aí foi aí que você entrou pro mundo da internet? Como foi? Não, você... aí é que eu entrei pro direito. Nada a ver. Daí eu decidi, mano, eu vou fazer faculdade. Eu queria artes visuais, aí eu entrei no direito. De arte, queria, tipo, me descobrir nesse meio, em todos os ramos que as artes visuais oferecem, né? Que não é só dar aula, pode ser ilustradora, você pode ter aula de fotografia, no curso tem, tipo, tem escultura, tipo, tem muitos campos, né? Sim, eu ainda não sabia o que ia ser, mas sabia que ia ser das artes. Mas aí... Uma artista, né? Minha mãe não deixou e tal, e o que a minha mãe ia deixar era medicina ou direito. E daí, assim, eu vou fazer direito, que é mais fácil. É, é mais fácil de conseguir trabalho também, não é? Não, acho que é mais fácil. É mais fácil ser... Artista no Brasil? Não, medicina, amiga. Medicina. Ah, é medicina? Minha mãe queria... Você não tá falando de direito? Tô, amiga. É porque assim, eu queria fazer arte. Ah, tá. Vou explicar. Queria fazer arte e minha mãe não deixou. Eu confundi, então. Minha mãe não deixou. Ó, você não quer mais medicina veterinária, mas você não vai fazer arte, não. O que você vai fazer? Ou direito. Você vai fazer direito ou medicina. E você escolheu direito? Direito, porque era mais fácil, só por causa disso. Porque passar em medicina é muito difícil. Medicina é tempo integral. Aí eu descobri...
uma certa paixão pelo direito criminal, gosto, trabalhei em delegacia. Não. Foi meu primeiro emprego, foi ser estagiária numa delegacia de polícia civil. Olha ela! Obrigada. Quem vê ela assim, toda Hello Kitty, não pensa nisso. Eu até quis ser delegada um tempo, mas tipo, meio que a... Você teve um episódio de aeromoça também, não teve? Você queria ser aeromoça, alguma coisa assim? Ai, é verdade, eu até esquecido. Eu lembrei por ela. Daí que você tava num negócio que você queria ser aeromoça? Já quis ser aeromoça, mas nunca cheguei a, tipo... E, gente, ela não tem uma cara de aeromoça? Tipo, aquelas aeromoças bonitonas? Tem, não tem? Olha, aeromoça. As saídas de emergência estão localizadas à sua direita, com o sinal luminoso vermelho. Em caso de queda e a gente cair na água, para vocês não morrerem, vocês podem pular na água por ali. Mas se vocês não souberem nadar, vocês vão morrer também. É isso. Bom voo. Bom voo. Bom voo. Todo mundo desesperado. Eu era moça lá, plena, pleníssima. Mas enfim, era moça, eu nunca cheguei a, tipo, entrar em curso, nada. Foi só, tipo, um surto. Mas direito, eu realmente entrei, realmente, tipo, me formei. É, mas eu gostava do direito penal, mas depois que eu vi a realidade, trabalhando em delegacia, eu vi que, tipo, sujo. É. Não, eles não resolvem as coisas, gente. Desculpa. Assim, olha que eu trabalhei num lugar muito privilegiado. Lá não tinha tanta demanda, pô, era o sul e tal, é um lugar bem mais seguro. Eles conseguiam fazer alguma coisa, né? Mas não, só não fazia? Não, eles faziam. Tá. Tipo, tinha pessoas da equipe que não queriam trabalhar, mas em geral, tipo, eles conseguiam fazer alguma coisa. Mas era muito burocrático, o sistema todo é uma bosta. E daí foi que, tipo, ah, não quero mais. Aí eu quero voltar pra... Quero ser das artes, quero ser disso. Aí foi aí que você entrou. Foi, pá, vou... Foi ali pela pandemia também, não foi? Perto? Foi. Foi antes de dar a pandemia. Foi. Aí eu comecei a fazer vídeo. Que muita gente começou a trabalhar na pandemia, né? Com a internet. Isso, eu comecei no YouTube fazendo vídeo de receita vegana. Oh, que da hora. Ah, inclusive, gente, a Bela, ela é vegetariana também, né? Sim. Ovo lacto vegetariano, né? É, eu comecei a fazer uns vídeos, tipo, fofos e curtos. E ela já foi vegana, inclusive. É uma coisa que eu quero muito ser, mas eu não sei se eu vou conseguir, então já... Mas hoje não sou mais, gente. É que é difícil porque não tem opção, né? O problema não é nem parar. É as opções que você não tem nos lugares, você, né? Você tem que ser organizada. Sim. Você tem que, tipo, se planejar. Levar a marmita também, se preparar. Porque não tem opção. É muito difícil. É muito difícil, gente. Eu também tenho. E, eu tô pensando ainda se eu vou conseguir virar. Porque eu não quero, tipo assim, virar e parar de ser. Porque é um frustrante, não é? Você, tipo, chegar lá e depois voltar pra trás. É. E aí, tipo assim, eu não sei se eu tô preparada pra isso, aí eu penso muito nisso também. Uhum. Mas enfim, já que chegamos aos pontos, você isso. Tá aqui hoje, né? Que... Eu comecei fazendo vídeo de receita, não deu certo, tava pouca view. Aí eu comecei a fazer vídeo de look de famoso. Que da hora! Eu recriava look de famosos. Assim. Nossa, aí da hora, não sabia disso não. Aí começou a dar um pouquinho mais de view, só que não foi aquilo tudo não. Uhum. Aí surgiu o TikTok e alguém me falou, entra naquele TikTok lá. Aí foi que cresceu. Aí eu comecei fazendo esses vídeos, comecei acompanhando as trends, comecei no TikTok. As trends do TikTok incrível. Eu amo. Eu consegui crescer no TikTok, assim, eu comecei fazendo vídeo de look também. E aí é basicamente o que chegou a ser hoje, né? Você foi fazendo, acompanhando criadora, e mudando. Criadora, né? Criadora de conteúdo. É, mas no início eu fazia só de look, daí agora... Agora tipo, seu conteúdo é... É muito mais lifestyle, muito mais abrangente. É basicamente o que eu faço com vocês, gente. Meu conteúdo é bem parecido com o da Bella e vice-versa. Inclusive, eu levei hate no meu primeiro vídeo do TikTok. Sério? Foi. Por quê? Eu fiz um vídeo de look do clipe do Twice. Eu acho que... Não, não era o Titi, era o Cheer Up. Looks inspirados no gente, clipe. Eu não sei, gente. Não conheço K-pop. Aí eu fiz esse vídeo. Aí o pessoal te hateou porque não parecia. Não, eu falando que era Cory Abu. Que ela era tipo Maria Hachi, assim, Cory Abu. Eu falei, não, gente... Só porque você falou do look? Tipo, não, gente, eu não sou. Eu não tô tentando ser coreana. Eu só tô, tipo, fazendo vídeo dos looks. Ah, você só tava falando da roupa e o povo falando que você queria ser coreano por causa da roupa? Eu tava recriando o look. Talvez elas entenderam que eu, tipo, queria imitar as meninas, sabe? Oxi, mas aí é falta de interpretação total, né? Foi, tipo... E agora vamos contar como a gente se conheceu, né, amiga? É, nossa, é legal essa história.
É verdade, legal. Porque não tem nada a ver, né? Foi muito assim. Na época da pandemia tinha um grupo... Tinha um grupo de pessoas que eram, tipo, influencers. Só que a maioria eram influencers de K-pop. Era alguma K-pop, coisa assim, né? E tinha a galera do anime. Foi onde do anime. Entrou. Foi onde eu entrei. É. Sendo que, tipo assim, eu gosto de anime, gosto, mas eu nunca fui otaku. Eu queria me considerar otaku pra participar de uma bolha. A real é essa. Mas eu nunca fui otaku, gente. Tipo, eu não sou otaku. Tipo assim, eu gosto de anime. Eu gosto de fazer cosplay, inclusive. Não sou amiga, tipo, eu não acompanho nenhum tipo, anime. Tu não é K-pop, mas tu é otaku? Não, otaku é quem vive, tipo, assistindo anime, tipo, o tempo não, todo. Eu acho tá sempre... que não precisa, eu acho que, tipo... Não, gostar de anime é uma coisa, ser otaku é outra. Tipo, otaku é, tipo, realmente quem gosta de anime. Tipo assim, acompanha tudo, sabe tudo. Eu não sei quase nada se você me perguntar, tipo, sobre Spy Family. Eu nem terminei de assistir. Ah, então eu acho que eu sou mais otaku. Você é, amiga. Você conhece muito mais anime que eu também. Eu gosto muito de anime, gente. Não tô falando que eu não sou otaku porque eu não gosto de anime. Não, eu gosto muito de anime. Só que eu não me considero otaku por esse fato. Tipo assim, porque eu não acompanho sempre, sabe? Mas eu gosto muito do universo geek em geral. Tipo, por exemplo, eu gosto muito de Harry Potter também. Mas eu não me considero, tipo, Potterhead, né? Eu falo Harry Potter. Mas eu não me considero Potterhead porque eu assisti muitos filmes do Harry Potter, assisti tudo. Porém, eu assisti quando eu era criança. Então eu quero rever Harry Potter porque eu não revi muitas coisas. Não, dá pra ser Potterhead, é muito filme. É muito filme. Mas eu quero, tipo, pegar um dia, assistir tudo. Tipo, o meu sonho é um dia maratonar Harry Potter. Tipo, assistir tudo em uma semana, assim, por exemplo. Eu quero muito fazer isso. Quero... Vamos fazer esse projeto, amiga? Isso é legal. Ai, é que eu não sou tão fã de Harry Potter. Eu gosto, mas, tipo, eu não sei se eu tenho coragem de assistir tudo. É. Ah, eu tenho. Eu gosto pra caramba de Harry Potter. Aí, tipo, e eu queria muito... Eu prefiro assistir Harry Potter, por tudo, do que assistir One Piece, por exemplo. Eu não tenho coragem de assistir One Piece. Pra mim, é muita coisa. Eu gosto de One Piece, mas eu não tenho coragem também. É tá maluco, é muito episódio. É, muito episódio, cara. E, tipo, eu não assisti nenhum. Tem gente que acompanha desde muito tempo, né? Então aí é entendível que a pessoa goste. Parece ser um anime muito bom, né? Tem que ter muito tempo livre pra ser otaku. Sim, aí, tipo assim, eu não consigo, mano. Tipo, gente, eu assisto às vezes série tomando banho. Tipo, é o tempo que eu tenho. Mas voltando, né, amiga, ao que a gente tava falando antes, que era... No dia que a gente se conheceu. Isso. Tinha esse grupo de influenciadores e todos eram votados nicho K-pop e anime, principalmente K-pop. Era a grande maioria, tipo assim, tinha três pessoas que curtiam anime e o resto do grupo era tudo K-popper, né? Porque eu só via K-pop naquele negócio. Sim. E daí a dona do grupo, tipo, me convidou pra uma house e tal. Pô, assim tinha dado certo na internet, tava crescendo ali. Eu fiquei tipo... Que legal, tal. E vai encontrar outros influencers também, né? Era muito legal. Até, eu lembro que foi meu primeiro contrato, assim, um dos primeiros. Não sei se foi o primeiro, mas foi um dos primeiros contratos. Uhum. Daí uau! Eu tava muito animada. Aí eu cheguei, era uma sala comercial. Eu também cheguei muito animada quando eu cheguei no lugar. Tipo, é bonito o lugar, não era feio, né? Só que, assim... Tipo, não que eu tava esperando uma mansão. É, só que o pessoal prometeu uma house. Aí a gente pensou, é uma casa, né? Não que era, tipo, uma kitnet pra um monte, pra cinco pessoas ficar juntas, né? Era, tipo, uma kitnet real, né? Uma kitnet meio grandinha, mas era. Se fosse, sei lá, um apartamento pequeno que fosse, mas tivesse lugar, tipo, lugar... Nem que fosse, sei lá, triliche, bilhete, whatever. Tivesse, sei lá... Lugar pra gente dormir. No show, não tinha. Não tinha, inclusive... Cama, dormimos solteiro. A gente se conheceu e no mesmo dia a gente dormiu junto, né, amiga? No chão. Eu cheguei, né? Era minúsculo o lugar, era uma sala comercial minúscula. Aí eu olhei assim, tinha uma cama de solteiro, aí a gente era cinco meninas. Sim, aí, com uma cama de solteiro, como é que faz? Gente, a gente é cinco meninas e uma cama de solteiro. Aí eu descobri que a moça que tava lá, ela mora lá. Sim. A dona da empresa. Aí eu, gente, não, então a cama é da mulher e não tem lugar. Aonde vai dormir cinco meninas numa casa que tem uma cama de solteiro e a da mulher ainda? Tipo... Mas ela não dormia lá, né? No dia que a gente tava. Ela dormia no sofá. Ah, é verdade. Tinha um sofazinho tipo, bem pequenininho. Enfim, essa foi a nossa história, né? Quando a gente se conheceu e tal. Eu queria falar uma coisa sobre essa
época, porque eu acho que o nosso grupo foi o melhor que foi pra casa. Porque essa house foi separada em grupos e, tipo assim, tinha um perfil lá que a gente cresceu do zero, né? E, tipo assim, esse perfil era no TikTok e tinha o quê? Sei lá, 10 seguidores, né? Alguma coisa assim, era bem pouquinho assim mesmo. Ou, tipo, sei lá, 100. Aí, tipo assim, o que que aconteceu? A gente pegou o negócio do zero e a gente ergueu aquilo, a gente conseguiu bater quantos? 100 mil em 2 dias, não é? No perfil. Acho que sim. Acho que foi alguma coisa assim, mas eu lembro que era um valor muito alto, assim, tipo, 100 mil em 2 dias. E foi bizarro, mano. A gente se esforçou muito, aí a gente ficou chateada, porque, tipo assim, as outras pessoas só surfaram do hype que a gente conseguiu pra casa, né? O pessoal não se esforçava pra gravar, a gente acordava cedo, gravava, pegava ideia, aí o que que o povo começou a fazer? O povo ia, pegava ideias da gente, dos vídeos antigos pra refazer, como se fosse, tipo, uma trend da casa, né? Pra todos os grupos fazerem, então, tipo assim, eles pegavam umas ideias da gente, e, tipo assim, o restante do grupo não fazia nada, só tava surfando no hype. Acordava cedo, dormia tarde, dormia pouco. Sim, a gente real se esforçou muito, gente. A gente real levou a sério o bagulho. A gente nem saiu, a gente, tipo, ficou focada lá. Sim, até que chamaram da casa das e-girls, né? Porque, tipo assim, achavam que eu, pelo menos, não era e-girl. A Angel se identificava como e-girl, né? Ah, eu tinha surfado no hype, tinha falado, não, eu posso ser e-girl, eu sou girl mesmo. É. Eu, tipo assim, quando o pessoal falava assim, ah, você é e-girl, não sei o quê, eu negava. Aí chegou um momento que eu falei assim, mano, o bagulho tá no hype. E eu falando que eu sou e-girl ou não, o povo não vai me respeitar mesmo? Vou falar que eu sou e-girl se alguém perguntar, sou. É, até hoje alguém me pergunta, fala, ai, né, fazer o quê? Não, eu não gosto de falar que eu sou e-girl, porque eu tenho um negócio contra. Mas aí, tipo, na época tava dando bom mesmo falar que era e-girl. Eu falei assim, ai, mano, ah, você é e-girl? Eu falei, ah, sou. Vai odiando por dentro, vai falando só porque, não vai adiantar mesmo. Porque, tipo assim, eu pensei, não vai adiantar mesmo eu falar pra pessoa que eu não sou. Porque a pessoa vai falar, não, você é assim. É que girl é um bagulho muito ridicularizado, né? Sim. As pessoas são muito más pra ser girl. Sim. E eu me considero uma pessoa alternativa, mano. Eu nunca me considerei girl. Até porque era um estilo que eu já tinha antes de ser. Nossa, de vir essa era da girl. Eu falei isso, me meteram. Mano, e eu tenho prova de 2014. Não existia girl. Eu sei, eu já falei a mesma coisa que tu falou. Nossa, me deram um pau. É, não, 2014 não tinha girl. Você é, 2000. O suficiente pra ser alternativa, você é girl, você é padrão, cala sua boca. Tipo assim, alternativa também não é só o estilo, né? É como você segue tua vida também, não é? As tipo assim, que você consome. As coisas que você consome, tem muita coisa que gira em torno do alternativo. Não é só você vestir preto e colocar piercing, né? Você é muito, tipo... Eu sou muito doll. Doll. Eu diria que, tipo... E eu já sou mais Monster High, eu gosto mais de algo mais trevoso. Eu sou assim. Eu, tipo assim, a Bella é muito bonequinha e eu sou, tipo, se eu for uma boneca, eu sou uma Monster High. É. Eu gosto também desse estilo boneca, mas eu gosto de uma boneca mais gótica. Sim. Mais trevosa. Eu acho um estilo mais moderno que o meu. Sério? É, eu acho que o meu vai muito pro vintage e o seu é muito mais edgy, mais moderno, mais, tipo, diferente. Legal. Uhum. Aí me pergunto, qual é o seu estilo? Não sei, gente. Gente, eu visto o que eu gosto, eu visto o que sou eu. Achei essa roupa bonita, me identifico com ela, eu visto. Eu também, é a mesma coisa. E eu gosto de coisas, assim, bem diferentes, assim, que chamam atenção, que principalmente chama minha atenção e tem a ver comigo. Por exemplo, esse vestido aqui de lua. Mano, eu amo a lua. É um vestido que tem uma lua. Quando eu vou estudar os estilos, tipo, às vezes eu quero estar por dentro dos nomes, tipo... Sim. Ah, isso eu não E eu não consigo falar, mano, tipo... Isso eu não sei o que é cor, isso é cota de cor, isso é... Isso é, sei lá, cyberpunk. Aí você percebe que você é uma mistura de tudo, às vezes. Você se identifica com vários. Eu, assim, eu sou coquete, dark feminino, gloomy. É, não dá pra saber, mano. Eu desisti, gente. Pra mim, eu sou alternativa. Eu sei o que eu sou. E eu visto o que eu gosto de vestir, entendeu? Eu decidi que eu não quero mais me encaixar numa coisa assim. Então, é isso. Eu sou a Agnes. Esse é meu estilo. Eu nem vou falar que sou alternativa porque vai ter as pessoas vêm me xingar falando que eu sou padrinho.
Então, gente, essa é a questão. Tipo assim, igual a gente falou, alternativa não é só questão de estilo. Não é porque a Bela é mais doll que ela não tem um consumo da cultura, assim, gosto, mais alternativa. É. Bom, a gente se perdeu aqui um pouquinho, né, falando de estilo e tal. Mas, bom, a gente se conheceu nessa house e deu tudo muito certo e muito errado ao mesmo tempo, resumindo, né? Ah, foi uma experiência legal. Eu faria tudo de novo. Foi legal. Eu gostei. E, tipo assim, eu conheci pessoas incríveis, tipo a Bella, a Angel, todas as meninas lá. Um beijo pra vocês, meninas, se vocês estiverem assistindo aí. A nossa conexão naqueles dias foi, tipo... É, e a gente se deu muito bem, né? Foi bizarro. Tipo assim, de todas as meninas, eu senti uma forte conexão com a Bella. Eu chorei pra ir embora, não queria ir embora, não. Eu chorei também, você lembra? Foi mó chororô, gente. De todas as meninas, na real, né? Não só nossa. É. De todas as meninas, tipo assim, a gente se uniu muito, a gente real construiu aquilo e, tipo assim, foi um sentimento, assim, de vitória também nossa, né? Aí, depois que a gente voltou pras nossas casas, a gente manteve esse contato só virtual, porque sim, morava longe. E daí, tipo, dá aquela espiada, né? Normal. Mas eu continuava sendo amiga, óbvio, né? Mas não se falava tanto. Mas aí, tipo, aconteceu um negócio que a Agnes veio pra Santa Catarina e ela sofreu um relacionamento abusivo. É um negócio bem pessoal. Dado uma visão geral, a Agnes me bloqueou nessa época. E eu, ué? E daí eu fiquei sem... A gente perdeu um contato por um bom tempo. Eu fiquei sem ter como ter contato com ela. Mas foi por causa dessa pessoa. Se vocês quiserem que a gente conte, que a gente expõe, porque não foi só com a Agnes, tem muitas outras vítimas. Sim. Também. Essa pessoa... Foi complicado, gente. Eu nunca expus isso por medo mesmo, mas já que a Bella tá falando, hein? Vai expor, entendeu? É. Porque vocês merecem saber, porque essa pessoa é pública, essa pessoa tá na mídia, essa pessoa fez mal pra muitas, muitas meninas. Sim. E tá aí, é, tá aí. Tá aí. E tá aí, tipo, vivendo como se nada tivesse acontecido. Então, se vocês quiserem, bora lá. Inclusive, por que que a Bella falou disso, né? Porque foi uma coisa que marcou muito a nossa amizade, né? Por isso foi. Você tocou nesse assunto. Porque, tipo assim, foi, gente, a Bella real me salvou, ela real, tipo assim, foi uma pessoa que me ajudou muito. Inclusive, as outras meninas também estavam no meio, eles fizeram um grupo pra me resgatar. Eu fico muito feliz que eu consegui ajudar, porque tava difícil. E ela real me ajudou muito, porque é. Porque a gente tentou ajudar antes de outras formas, não conseguiu. Foi bem difícil. Assim. E resumindo, a nossa amizade, tipo, fortaleceu muito depois disso. Porque, tipo assim, eu sabia que real ela era uma pessoa que eu podia contar. E que sempre ia confiar em mim. E que eu também poderia confiar nela. Enfim. E foi isso, né, amiga? Aí hoje em dia a gente tá aqui. Tipo, a gente mora bem perto uma da outra. A gente fica, às vezes, tipo, um período sem conseguir falar por causa da correria. Mas quando a gente volta, é como se ela tivesse acontecido, sabe? Sim, é. Eu confio totalmente a Aiko, a Bella, porque eu sei o amor que a Bella tem pela Aiko. Enfim, eu acho que a gente a gente, tipo assim, não é aquelas amigas unidas de, tipo assim, se falar todos os dias, né? Até por conta da correria. A gente é bem, bem assim, né? Tipo, sempre ajuda uma outra. Inclusive, a Bella viajou, cuidei dos gatos dela. Eu viajei pra trabalhar no chalé, que vocês sabem. E a Bella ficou com a Aiko e cuidou das minhas três filhas, né? A Renata, a Sakura e a Aiko. É isso, né, amiga? Bate aí. Tamo junto. Eu boto minha mão no fogo, assim. Enfim, agora a gente chegamos na reta final aqui do nosso bate-papo, que é as perguntas para a Bella, que vocês fizeram lá no Instagram. Então, bora ver as perguntas. Bora. Tá ansiosa, amiga? Sim. Nossa, gente, tem uma pergunta bem polêmica aqui. Eu vou deixar ela pro final, só pra vocês ficarem curiosas, porque eu sou assim. Vamos lá. Se você se definisse como um lugar, que lugar seria? Se definir como um lugar? Sim. Minha casa. Sua casa? É. Você acha que aquele lugar parece você? Sim, é aquele lugar que eu tô, né? Toda hora. Minha casa, decorado do jeito que eu quero. Não, porque eu vou falar, tipo, eu sou um lugar, eu sou a Disney. Você é uma pessoa muito... Não sei, uma pessoa muito divertida, que todo mundo gosta. Tipo, a Disney, todo mundo quer ir. Não tá afim. Eu sou o viaduto ali do Glicer. Pergunta, o que você seria? Não sei, eu acho que eu seria... Nossa, o que eu seria? Olha, o que eu gostaria de ser era uma moto. Eu seria, sendo bem sincera, assim,
o ronron que é de café. Eu acho que sim, só que um pouco com uma temática um pouco mais dark. Inclusive, eu amo o ronron café, gente. É um cat café que tem aqui em São Paulo. Ele é muito legal, visitem lá. Eu acho que seria tipo um ronron café, mas tipo um pouquinho mais dark, com umas coisas mais pretas e pá. Eu sou o Acho que eu seria eu um lugar assim. Eu sou o Jess, made de café. O made de café? Não, na verdade. Eu nunca vi isso. Nossa, ela já me conhece como cliente. Eu sou fofo. Eu achei que você falou que era fofoqueira. Enfim, vamos pra próxima pergunta. Que estilo de música você curte? Eu acho que... Você é meio eclética, né? Mas acho que o que eu mais escuto é... K-pop. Indie. Sério, indie? Indie e principalmente o indie set, assim. É o que eu mais escuto, mas em segundo lugar que é K-pop. E acho que... Oi, a luz desligou. Curto é... Eu gosto de pop, eu gosto de rock também, mas eu não ouço com tanta frequência quanto indie e K-pop. É isso aí, gente, é isso. Essa que eu achei interessante, por isso que eu escolhi. O que tem na bolsa de vocês? Eu escolhi essa dúvida aqui também, Ixi. Porque eu também tenho essa dúvida. O que, que você carrega na sua bolsa, assim? Nossa. Em primeira mão pra vocês, o que Love Share dela? Eu acho que tá muito aleatória, porque, tipo, tá tipo um mix de eventos, porque eu preciso ir pra muitos lugares diferentes. E daí eu fui pra muitos lugares diferentes. Vamos ver o que a Bella carrega na bolsa dela. Um caderno. Um caderno, olha que bonitinho o caderno dela. Que eu levo pra minha aula de teatro, fazer minhas anotações. Vixe. Aí tem o meu estojo. Estojinho. É da... Ah, é da... Eu tenho um desse, gente. Eu e a Bela, a gente tem muita coisa parecida, tem, né? Tem muita coisa igual. Ó, esse aqui, por exemplo, eu tenho. Tudo que é da Kurumi, eu tenho. Mas você tem mais coisa da My Melody, né? Eu tenho mais coisa da Kurumi. Ai, a gente é My Melody. Esse tem uma sombrinha, porque a sombrinha. São Paulo, né? É. São Paulo, tem que andar com guarda-chuva. Aí eu tenho óculos de sol. Vai, pode continuar. Nossa, ficou bonito você. Eu tenho um desodorante. Desodorante. Ah, você inclusive adora esse desodorante. Paga nós aí, se quiser mandar. É de Posso lavanda. Passar? E é cheiroso. Seguro CC. Eu tenho bastante CC, né? Eu não tenho, sabia? Nossa, eu tenho. É muito cheiroso, gente. Eu tenho. Eu uso o desodorante mais forte que tiver. É, esse é um power bank. Olha o power bank dela, gente. Do adesivado. Mentira. Uma pomada pra pele. Assadura. Ela tava com problema na mão, que tava descascando as mãos dela. De ai, tem minha chave, que é um spray de pimenta e um alarme. Tá. Dora. É. Gostei disso aqui, quero um. Aí tem um fone de ouvido, de fio. Tem um negócio com card de K-pop. É muito K-popera ela, gente. Ela anda com card de K-pop. Eu não entendi. Tem a minha carteira, né? O que os cards de K-pop é pros K-popers? É tipo, sei lá, a cartinha de Yu-Gi-Oh? Mano, eu acho que é uma boa comparação. É sério? É. Porque, tipo, eu nunca entendi a pira dos cards. É, tipo, eu acho que eu sempre entendi como algo, tipo, carinhoso. Tipo, ah, eu gosto tanto desse pessoa. Vou andar com a fotinha dela. Olha que botão bonito. Tem umas passagens de ônibus. Aqui. Passar de ônibus. Tadinha, gente. Eu fiz ela tirar tudo da bolsa. Não problema, não. Vou te ajudar, amiga. Amor. Tem duas fitinhas house. Coquete. Coquete. Ah, tem dois miniaturas de sabonete que eu fiz. Ai, deixa eu chorar. Nossa, é muito cheiroso, amiga. Gente, comprem o sabão da Bella. É muito bom. Vou deixar o arroba aqui pra vocês. Ah, é verdade. Eu tô lançando aí recente. É, e é dos gatos dela. Essa aqui é uma lente. Uns bagulhos de prender o cabelo. E um monte de moeda. Aqui. Ela mostrou tudo literalmente, gente. E um monte de moeda. E um monte de moedinha. Que meu ex deixou lá em casa. E pra você que perguntou o que a Bella tinha na bolsa dela, tá respondida. A bolsa de alguém diz muito sobre a pessoa, né? É. E a minha bolsa não muda muito, viu? Porque perguntaram de vocês. Eu falei só da Bella, mas porque a pergunta era pra ela, né? Mas a minha bolsa também não muda muito, sabe? Eu carrego as coisas que eu preciso, documento, carrego o powerbank também, sabe? Não... O negócio não tá funcionando na hora certa, né? Próxima pergunta, né, amiga? Como tu consegue ser tão fofa? Não a Agnes. Eu achei isso um pouco pessoal. Tipo assim, eu não sou fofa. É, sim. Eu sou fofa, olha aqui. Eu sou fofinha.
Mas e aí, amiga? Ah, tem momentos que você é muito fofa. Não, mas fala de você, como você consegue ser tão fofa? Eu acho a Bela fofinha também. E, gente, por incrível que pareça, muita gente acha que a Bela força a voz, ela não força. Ela fala assim 24 horas mesmo, tá? Eu achei incrível, mano. Porque quando eu conheci, é porque é nítido quem força a voz e quem não força. Ah, é verdade. Quando a menina força, fica muito parecido com o anime. A tua voz não é parecida com o anime. Não. A sua voz só é fina mesmo. É. E é docinha, ela fala calminha, assim, ela não força. Agora, quando a menina força, é muito parecida com o anime, a voz, gente. É. Então, tipo, dá pra diferenciar. Ah. A Bela é muito assim mesmo, ela é isso aqui que vocês estão vendo. Eu acho que é, na verdade, genético. Eu tenho uma tia que fala assim, e uma prima também, que fala exatamente. A minha prima, nossa, fala igual eu, só que muito mais fina. E eu acho tão bonitinho, porque combina total com o estilo dela, que é mais doll. Gente, a minha prima fala assim, e é, tipo, natural, eu juro pra vocês, é mais fina que a minha. Agora chegou o momento final, a pergunta mais esperada. Todo mundo quer saber. Aqui todo mundo quer saber. Todo dia tá me perguntando isso. Eu não... E vai ser revelado aqui, segurando a minha mão. A Bela terminou com o Wesley. Pra quem não sabe, o Wesley é o... Sim. Namorado ou ex-namorado? Sim. Terminou, eu não falei porque ele pediu pra não falar. Ele e aí ela vem aqui no meu canal e tá lá falando. Não, eu acho que já pode, sabe? É, eu acho que já faz um tempo ele também. Ele não se sente muito confortável de eu falando sobre isso, aí por isso que eu não falei. Mas assim, é pessoal, né? Querendo ou não, é pessoal, gente. Então, às vezes... E por mim, eu falaria, tipo... Não, sim, e por mais que, tipo, uma coisa que eu gostaria que o público inteiro, de todas as pessoas, entendesse. Tipo assim, por mais que a pessoa é pública, e o relacionamento dela também seja público, tipo o meu do Fad, que ele grava vídeo comigo também. Gente, às vezes quando os dois terminam, não, uma parte não quer falar, uma parte não se sente confortável e tá tudo bem, porque querendo ou não, tipo, não é só o que vocês vê, tem o interno também. Às vezes o relacionamento passa por complicações dentro, que as pessoas não querem externar, sabe? Sim, e é isso. Mas quase ele não é... uma pessoa pública, né? É, então, e ainda mais. Então, tipo, tem que respeitar, entendeu? A Bela quis responder logo pra... É isso, eu não vou falar em nenhum lugar mais. É. Quem viu esse vídeo só tá... Quem sabe. Viu, viu. É. É isso. É isso. É isso. E é isso, gente. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho. Quem assistiu até agora, comenta aí. Doritos. Comenta Doritos. Doritos de laço. Comenta aí se você assistiu até o final. Quero ver quem gosta da gente. Doritos. Eu vou ficar muito triste se não tiver nenhum. E até o próximo vídeo.